We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog por aqui. Vou gravar um pouquinho do nosso dia, tarde, não sei pra vocês. Hoje eu quero te mostrar os produtos acabados do primeiro mês da Liz. Tudo que ela usou eu guardei. Então, quero gravar porque foi um dos vídeos que eu mais assisti no final da minha gravidez. É ótimo para as mamães saberem quantas fraldas mais ou menos se usa, esse tipo de coisa. Então, vou te mostrar. O dia tá lindo, tá um sol maravilhoso e o Paçoca tá latindo porque a vaquinha, ela fugiu, ó. Daí o senhorzinho veio colocar ela pra dentro, que ela, eu não sei como, mas ela ultrapassou a cerca. E daí a cerca tem choque, eu acho que ela não consegue voltar sozinha, coitada. E esse macaquinho saindo do bolso? Hein? E esse macaquinho saindo do bolso? Alguém está com soluço. Soluço. É. E assim está sendo nossa tarde. Tem gente que não quis dormir muito bem essa tarde, né? Só no colo dormi um pouquinho. Mas a cama, o Moisés, eles têm um prego, né? E quando deita, acorda. Não dorme de jeito nenhum naquele lugarzinho ali, né? Só dorme um pouquinho no colo, mas também não é muito, não. Mas dizem que são fases, né? Né, filha? O bom é que à noite ela dorme muito bem. Mas eu tento fazer o máximo que ela conseguir dormir, eu tento fazer ela dormir, né? Porque dizem que super atrapalha a criança não tirar sonecas, né? Gente, vocês viram aí, a Liz tomou o banho dela relaxante, agora ela não chora mais, ela até chora quando ela sai do banho. E já dei mamar e ela tá dormindo, agora ela dorme por umas boas horas, se Deus quiser. Geralmente ela costuma acordar uma vez só na madrugada, depois que ela dorme à noite. Então eu decidi vir aqui aproveitar e gravar pra vocês o que a gente usou no primeiro mês da Alice. Esse era um vídeo que eu assisti muito quando eu tava grávida, porque eu queria ter uma noção do que eu ia usar, o que eu precisava, se tinha alguma coisa que eu tava esquecendo no enxoval. Então por isso que eu quis gravar pra vocês, porque foi uma coisa que me ajudou bastante, tá? Agora vamos às coisas que eu usei pra mim. Bom, pra mim eu usei basicamente dois produtos, que é a pomada pro seio. Eu vou colocar a foto dela aqui, porque ela tá lá no meu banheiro e eu não quero abrir a porta pra não acordar a Alice, que é uma pomada chamada Milar. Ela foi um pouquinho cara também, gente. Tudo que é assim, ó, de bebê e recém-nascido é caro, é impressionante. Foi um pouquinho cara, mas foi uma bênção pros meus seios. Os meus seios, eles começaram a rachar, tanto que a Alice chegou a mamar com sangue. A médica falou que podia mamar normal, então eu continuei dando pra ela, mesmo o peito sangrando. E eu passei a pomada, eu acho que em 2 dias já tinha melhorado. E hoje, eu já não amamento mais com dor, mas às vezes quando a Alice tá um dia que ela quer muito mamar, então ela mama bastante, assa um pouco o bico do seio. Então eu vou lá, agora que ela dormiu, ó, eu passo a pomada e deixo, porque ela só vai mamar daqui umas 5 horas, ela dorme bastante à noite. Então é o tempo que o meu seio tem pra se recuperar com a pomada. Então eu gostei muito dessa pomada, foi uma das coisas que eu usei. E outra coisa que eu usei foi os absorventes de seio. Eu usei 2 caixinhas, ó, 30 nessa e 12 nessa. O meu seio, ele vaza à noite, então todo dia à noite eu uso o protetor de seio. E eu uso todos os dias, porque à noite ele enche bastante, já que ela não mama tanto à noite. E
é vaza. Então, para não manchar pijama, essas coisas, eu uso absorvente de seio. E outra coisa que eu usei também foi os meus absorventes, né? Mas eu não sei onde é que eu botei. Deve ter ido fora. Mas eu usei 2 pacotes de absorvente noturno, e um pacote daquela, calcinha fralda. Sabe aquela que é uma calcinha, que é uma fralda? Aquilo é maravilhoso no pós-parto. Eu usei os primeiros dias ali eu usava ela, e daí depois eu comecei a usar só absorvente noturno. E o meu sangramento parou com 18 dias. Com 18 dias de pós-parto, meu sangramento já parou, não precisei mais utilizar. Mas eu utilizei isso, tá? Então, isso foram os produtos que eu usei pra mim. Agora vamos lá começar com a Alice. Pro umbiguinho da Alice, bem no começo, a gente usou álcool. Esse aqui eu ganhei no hospital, ainda tem bastante, ó, até fica aqui ainda. E 3 pacotes de gaze, assim, ó. Na verdade, 2,5, porque tem um pacote aqui aberto ainda com algumas. Então, foi isso. O umbigo da Alice, se eu não me engano, caiu com 9 dias. Então, todo dia a gente usava o álcool e a gaze. Os que ainda estão em uso, né? Ó, de sabonete, eu tô usando esse de recém-nascido da Johnson. E ele tá aqui, ó. Então, até o primeiro mês da Alice, a gente usou isso daqui. E eu lavo tanto a cabecinha dela quanto o corpo todo, tá? Então, eu não uso shampoo, condicionador, essas coisas, eu não uso nada. Só uso esse daqui. E o cheirinho é tão gostoso, gente. É uma delícia. Bom, para as assaduras, eu tenho pomada de assadura, mas a gente resolveu usar pasta d'água. É esse daqui, ó. Deixa eu te mostrar. Ela é pasta d'água com glicerina, e a gente decidiu usar porque o Xande falou que é algo um pouco mais leve, mais natural. Então a gente usou este daqui. Aqui até diz, tá? Uso adulto e pediátrico, então dá pra usar tranquilamente em bebês. E também ela é vendida assim, potinho também, ó, pra quem quiser, né? Então, assim, eu tenho ali a pomada de assadura, eu tenho pomada pra quando o bebê tá com assadura e tenho também a pomada de prevenção. Só que essa pasta d'água é bem gostosa de usar e ela é bem líquida. Então ela não fica aquela crosta, sabe, no bebê. E, gente, até hoje, o primeiro mês, a Alice não teve assaduras. Então, espero que continue assim. Bom, usamos também bastante cotonete, eu uso bastante. Usei o aspirador nasal também. Acho que é isso, assim, de produtos em uso, eu acho que é isso. Agora vamos ver no que acabou, o que acabou. Bom, de início na Alice a gente limpava ela com algodão e água morninha, né? Daí depois a gente já começou a usar o lenço umedecido, não deu alergia. E hoje a gente usa o lenço umedecido, até porque tá bem quente aqui, então ela não sente aquele frio mais, sabe? Então por isso que a gente começou a usar o lenço. Mas antes a gente usava o algodão e eu usei 4 pacotes deste algodão aqui, ó. É aquele algodão quadrado. E ele é carinho, mas, gente, é bem bom de usar. Muita gente compra aquele de bolinha, de rolo, que você vai fazendo os quadrados, né? Você consegue comprar o rolo e corta os quadrados, porém ele solta penugem. Muita mãe me falou isso, que solta pelinho. E como o meu é bebê, é menina, então, assim, né? É ruim limpar, onde a gente passa, vai ficar pelinho. Então eu não queria, daí eu acabei investindo e comprando esse daqui. Usei 4 pacotinhos, tá? Bom, continuando em limpar de lenço umedecido, eu usei 3 pacotes deste daqui da Hugs. Esse daqui, ó, é a coleção Puro e Natural. E, gente, é maravilhoso. Nossa, muito bom mesmo. Eu gostei bastante desse aqui. Ele é 99% de água, então, assim, ele é bem realmente natural. E não vem álcool, não vem parabeno. E realmente, ele não tem cheiro forte, ele não tem álcool. Eu gostei bastante. Tanto que eu até vou comprar para continuar usando nela esse daqui. Ele é, aqui, ó, recomendado para recém-nascido. Tá? Então, eu usei 3 pacotes esse mês e usei também um pacote deste daqui da Granado, que ainda não acabou, porque eu parei de usar e comecei a usar da Natura. Deixa eu te mostrar. Que daí, digamos que eu usei meio pacote cada um, tá? Desse daqui da Natura. Aqui ele é uma mãe bebê, ele é específico para recém-nascido, porque ele não tem cheiro, não vem álcool nem nada. Então, ele é bem bom, eu gostei bastante dele também. Prefiro o da Hugs, tá? O amarelinho que eu acabei de te mostrar. Prefiro ele. Mas esse da Natura aqui também é bem bom.
Nado, gente, na minha opinião, é totalmente reprovado pra bebê. Tem até, tá até escrito bebê e uma carinha de bebê, mas eu não gostei. Acho que talvez pra bebês maiores, mas pra recém-nascido não. Ele tem cheiro, eu não gostei do cheiro, ele tem um cheiro bem enjoativo, um cheiro assim, não sei, não gostei do cheiro. Ele também aqui, ó, ele não tem aquela capinha, então isso aqui fica aberto, pode secar muito fácil o lenço umedecido. E outra coisa, apesar de ele dizer que não contém álcool etílico, pra mim parece que contém álcool, porque tem um cheiro forte, não sei, parece que é um produto pra adulto, mesmo escrito aqui pra bebê. Então, pra mim, esse da Granado, eu até parei de usar e peguei o outro, porque pra mim foi reprovado, tá? Mas eu usei um pacote desse também, então no total foram 3 mais meio de cada, 4 pacotes de lenço, tá? E agora vamos às fraldas. A Alice começou usando Hugs RN, tá? Eu tenho um pacote aqui pra te mostrar. A RN da Hugs, ela usou 2 pacotes. Um de 18 unidades e esse aqui de 34 unidades. Mas ele é esse daqui, ó. Hugs RN. Ele vai só até 4 quilos, tá? Então, a Alice já deixou. Mas a gente tinha o pacote de 18 unidades, foi o que eu levei pro hospital. Achei que ela só ia usar aquele pacote. Mas não, quando a gente saiu do hospital, a gente viu que a RN+ ficava grande nela. Então a gente comprou esse pacote aqui de 34 pra usar. E usamos o pacote todo, daí depois que a gente foi pra outro tamanho. Então a gente usou 34 mais 18 de RN da Hugs, que é bem pequenininha. Ali a gente foi pro da Cremer P. O que que eu fiz, gente? As fraldas que eu tinha, eu abria o pacote e media a fralda pra ver qual é menor. E também na fralda, geralmente ele tem até quantos quilos, ó. Esse aqui da Cremer vem 18 fraldas e é de 3 a 5 quilos, tá? É bem pequena essa fralda. E essa aqui também pra mim foi reprovada. Foi os dois únicos produtos reprovados. O lenço umedecido da Granado e essa fralda aqui, porque o cheiro não vazava nem nada, assim, achei uma fralda ok, boa, mas achei bem ok, bem boa a fralda, porém o cheiro pra mim também não é cheiro de bebê, não é cheiro pra criança, ainda mais recém-nascido, e eu fiquei até com medo de dar alguma alergia ou assadura na Alice, mas não deu, tá? Também veio pouca fralda no pacote, só 18 fraldas, então eu acho que ela usou 3 dias esse pacote, então foi bem rapidinho, né? Bom, daí depois daquela dali, a gente tinha o pacote de RN+ da Pampers, só que antes da RN+, ela usou o P da Hugs, porque o P da Hugs é bem pequeno, então ela acabou usando 2 pacotes deste daqui da Hugs, e 8 fraldas, então ela usou 2 pacotes esse mês. E daí, depois de ela ter terminado esse da Hugs, gente, o P, ele é até 6 quilos, tá? Então, digamos que ainda caberia na Alice, mas na minha opinião já ficou um pouquinho apertado, assim, mostrava bem o elástico aqui no meio das coxas, sabe? Então eu fui pro RN+, da Pampers, que ele é um pouquinho maior do que o P da Hugs. O RN+ da Pampers é este daqui do pacote verde, ó, com esse bebezinho que pra mim é a cara da Alice, e ele vem 36 fraldas, e nós usamos 2 pacotes esse mês, tá? Usamos 2 pacotes desse daqui, vem 36 cada um, e o RN+ da Pampers também é até 6 quilos, tá? E esse aqui é o que ela ainda está usando. A gente até comprou um pacote agora, a gente tá comprando de um em um, assim, pra ver, sabe, até aonde vai. Eu acho que vai usar esse pacote que a gente comprou agora, no segundo mês, daí eu já vou pra a fralda P da Pampers, que é um pouquinho maior, tá? Bom, gente, eu acho que é isso, deixa eu até conferir na minha lista, mas eu acho que é isso. Eu vou colocar aqui o total de fraldas que ela usou. Achei bastante, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Esse, como eu falei, foi um vídeo que eu assisti muito quando eu tava grávida e que me ajudou a ter uma noção da quantidade de fraldas, assim, que a gente usa. De se inscrever aqui no canal se você não é inscrita, chegou por aqui, tá gravidinha, é mamãe. E é isso.
Um beijo. Deus te abençoe. A gente se vê no próximo vídeo. Até amanhã. Amanhã eu vou gravar vlog do meu dia, tá? Porque amanhã é sábado, o Xande tá em casa. Daí é mais fácil de gravar, porque nós dois gravamos, né? É isso, gente. Beijo. Tchau. Até amanhã.